Olá, confira os destaques da edição impressa da Folha de Ponte Nova, desta sexta-feira, 14 de dezembro. Como vocês podem perceber, nós estamos na matriz de São Sebastião, local onde ocorreu o concerto de Natal dos 30 anos da Folha de Ponte Nova. Aqui também houve homenagem aos diretores da Folha e o público emocionou com as apresentações do coral Voz do Piranga e da banda Corporação Santíssima Trindade. Na parte policial, o mistério da morte de mais um jovem que foi assassinado no bairro São Pedro. Um flagrante ainda de apreensão de 12 celulares que seriam destinados para detentos da penitenciária. Também acidentes em Ponte Nova e em Jiquiri. No caso de Ponte Nova, um veículo por pouco não tombou e quase causou uma tragédia no bairro Palmeiras. Nos destaques comerciais, Thiago? É isso aí, Gabriel. Na parte comercial, a gente tem a promoção Desafio do Shopping Mundial. A gente traz também uma meia página dedicada à finalização do 49º torneio do 1º de maio e também a Uni Viçosa, que oferece descontos das matrículas para pós-graduação. É isso aí. Esses e outros destaques estão na nossa versão impressa e também no nosso site. Para você que ainda não é nosso assinante, entre no nosso site, faça já seu cadastro e passe a acompanhar todo o conteúdo jornalístico de Ponte Nova e região. Folha de Ponte Nova, compromisso com a cidadania.